Na sociedade contemporânea, os profissionais das letras desempenham um papel crucial, indo além da simples transmissão de conhecimento linguístico. Esses especialistas são pilares na formação de profissionais, abrangendo aspectos culturais, comunicativos e críticos em suas práticas diárias. A comunicação eficaz, base para interações humanas, é moldada por esses profissionais, que fomentam habilidades linguísticas para expressões claras e precisas. O estudo das letras não apenas enriquece o vocabulário, mas também estimula o pensamento crítico e analítico, essencial para reflexões profundas e raciocínios lógicos. A literatura, por sua vez, desempenha um papel fundamental na formação ética e cultural, fomentando empatia e sensibilidade social por meio da compreensão de diferentes contextos históricos e culturais. A preservação do patrimônio cultural e linguístico é uma responsabilidade essencial desses profissionais, garantindo a continuidade e valorização da identidade de um povo em um mundo cada vez mais globalizado. Em síntese, os profissionais das letras são os guardiões da comunicação eficaz, do pensamento crítico, da sensibilidade cultural e da preservação do patrimônio linguístico, moldando uma sociedade mais justa, informada e criativa.